Você tá vendo ali aquele material à prova de fogo? Estou vendo. Aquilo tem que sair. Então pega a escada, sobe lá e arranca tudo. Sem chance, cara. Vai sim. Eu não subo em escadas, cara. Não. Qual o seu problema com a escada? Eu tenho acrofobia. Eu vou travar no primeiro degrau. É coisa séria. Eu tenho Mas você é um cara alto. É. Estamos desmontando a oficina que o Richard investiu, Able Racing. E aquele russo que tem medo de altura é o Andrew. Eu vou sair daqui, cara. Não. Ele é o dono da metade da oficina. O outro sócio é o que tem o rabo de cavalo. JR. Não. Isso não vai rolar. Olha lá. Cara, eu já tô arrepiado. Já tô suando frio. Sei que parece que eu tô torturando ele pra subir na escada. Vem cá, Andrei. Não. Vem cá, chega aqui. Vem cá, cola aqui. Mas a história é mais complexa. Chegamos. Uau, olha só esses quadriciclos. 4 dias atrás, o Richard e eu fomos até Baton Rouge para ver uma oficina de quadriciclos e áudio chamada Elite Power Sports. Como é que tá indo? E aí, tudo bem? Richard, Larry. beleza? Caramba! Pra que serve um quadriciclo guardado lá em cima? Então, cara, eles só estão ocupando espaço agora, né? Mas quando ele fez a oferta para ajudar a recuperar a oficina, Vou colocar 150 mil. eles recusaram. Valeu aí, cara. Beleza, cara. Era uma péssima proposta. Ele foi pego de surpresa. Isso não correu como planejado, né? Então voltamos para Gas Monkey para tentar achar outro investimento. Eu não acredito que aqueles caras recusaram. Mas no caminho para casa, os caras do Corridas Proibidas entraram em contato contando sobre uma oficina na cidade deles, Midwest City, Oklahoma. Ele foi um dos primeiros a ter um dinamômetro na cidade. Que por acaso também é a meca das corridas de rua. Eles também disseram que esse cara, o Andre, é o melhor especialista em tuning que eles já conheceram. Então o Richard e eu fomos até a Able Racing esperando encontrar uma oficina de última geração dirigida por um cientista louco. Se liga, parece que alguém sabe fazer letra cursiva. Eles devem ser uma oficina de caligrafia. O que encontramos foi uma oficina gigantesca, negligenciada e cheia de lixo. Um caipira russo e o seu parceiro de crime. Eu acho que eu já vi você antes, né? Um caipira americano. Eu vou ficar bem se sentar nesse sofá? Talvez. Mas depois de sentar e conversar com eles, ficou claro que sabiam do que estavam falando. Na minha cabeça, eu não tenho dúvida. Especialmente o Andrew. Eu conserto muita besteira dos outros. Gostei dele. Mas falar é fácil. Então demos um pequeno teste de tuning. Que potência ele tem nesse momento? Provavelmente devem fazer uns 705. Sobe pra 1000 cavalos e com certeza vai ter a minha atenção. E eles passaram sem um segundo de sobra. Então Richard ofereceu um acordo. Coloco 300 mil. Que eles não aceitaram. Você fumou crack? Então fizemos uma segunda oferta. Tá falando sério? Tô? Tirando 50 mil da oferta inicial. Pode crer, cara. Vamos Fechado? nessa. Legal. Mãos apertadas, fornecedores chamados e houve muita alegria. Beleza? O problema é que agora eu tenho que me adaptar ao orçamento que eles combinaram. E isso significa cortar a mão de obra. Esses caras têm que pôr a mão na massa. Preciso que essa espuma isolante do teto seja raspada. É um serviço de 2 dias pro qual eu não tenho verba. Já usou um elevador? Porque a gente tem um que dá pra usar. Parece Eu que vou Vamos pegar. tentar. Vamos lá tentar. Vamos lá, André. Vamos Eu seguro tentar. você, cara. Então preciso que o Andrei suba lá e pelo menos tente. Com acrofobia e tudo. Cara, eu tô surtando. Eu congelei, eu tô arrepiado. Eu sinto muito, gente. Eu sinto muito. Isso é uma coisa séria. Ele ainda está em cima da escada? Tá sim. Oh, droga, cara. Andrei! Quê? Chega aqui, meu cara. Hora de se tornar um grande herói russo. Chega mais, eu preciso de ajuda aqui. Certo. Todo mundo vai ver que grande herói é o Andrei. Oh, droga, cara. Não, sobe aqui. Espera um segundo. Vem cá. Você acha então que não é importante recuperar a oficina? É importante, cara, mas as fobias não funcionam assim. É só olhar pra mim, não olha pra Russell, baixo. deixa eu me concentrar, cara. Por acaso você mora numa casa térrea? Moro? Sério? Então, depois que finalmente consegui fazer ele subir no elevador e colocar o arnês pra garantir que nada acontecesse, a primeira coisa que eu fiz foi subir mais alto que a oficina. E vamos subir, André. Relaxa, cara. Se ele aguentasse essa altura, Você está brincando comigo, não é? quando descesse até a altura em que ele precisaria trabalhar, ele estaria bem mais confortável. Você tá legal? Pode descer só um pouco, por favor. Descer? Posso? Não, pra baixo. pra Opa, baixo. apertei o botão errado. Você é um idiota. Bom, adivinha só? Funcionou. Isso Cara, é desce isso, bem desce alto. isso. Então, se Não, descermos desce, até cara, aqui, desce. É, essa é a altura na qual a gente vai trabalhar lá dentro. Olha como é muito melhor agora. isso é muito melhor, é muito melhor. É muito melhor, não é? É. Viu? Consegue trabalhar agora? Vamos lá. Ai, eu não gosto disso.
Para só um segundo, um segundo. Vai, fica em pé. Muito longe, muito longe. Agora, olha, você tá comigo, olha. É só raspar. É isso aí. Eu vou olhar pra cá. Eu consigo. Eu consigo. Vamos lá, Andre. Você consegue, cara? Corey, se quiser falar comigo, sobe aqui em cima. Bom, é o seguinte. Eu nunca peço ao meu pessoal pra fazer uma coisa que eu mesmo não faria. E o Andrei mostrou isso hoje. Ele fez um serviço importante. Aí, nenhum dos outros caras tá trabalhando. Eles estão parados te olhando. Tá falando sério? Você podia dizer alguma coisa. Você é o único certo, que tá trabalhando. Gente, eu tô surtando aqui em cima, mas o que vocês estão fazendo? Agora que já esvaziamos toda a oficina, vamos mandar os caras da Able Racing para casa por uma semana. Aí o Russell e o Chris podem finalizar o que planejamos para esse espaço enorme de 750 metros quadrados. Legal, tá muito melhor, hein? Essa vai ser a nossa avaliação inicial da oficina para a gente decidir o que fazer, já que agora temos uma tela em branco para poder trabalhar. Neste lugar onde estamos agora, falamos sobre ter uma área onde eles possam sentar e falar com os clientes, mesmo se o carro tiver no dinamômetro. Então faz sentido para mim criar uma sala de reunião, tirar essa parede do meio. Colocar uma janela aqui e mover a porta para lá. Dar acesso ao banheiro para os clientes poderem entrar direto, porque eles tinham que passar por essa sala toda bagunçada. Aqui na Able Racing, não tinha como entrar na oficina. Não tinha um showroom, não tinha uma área para os clientes. Tava tudo muito confuso. Então, para arrumar isso, vamos colocar portas duplas no centro da fachada para os clientes entrarem. Aqui... Chris, chega aqui um segundo. Segura essa trena. Você vai ver uma marca, tem uma marca ali junto do nível vermelho. Quando estiver lá dentro, a primeira coisa que vai dar pra ver é uma janela gigante que vai dar pra sala do dinamômetro. Essa é a largura da janela que eu quero colocar. Vai ficar radical. É uma oficina de tuning. Esses caras ajustam os carros no dinamômetro pra aumentar a potência pras corridas. Então acho importante que a primeira coisa que você vai ver ao entrar não seja uma mesa, mas o dinamômetro. Agora, aqui dentro... Nossa enorme sala com o banheiro externo. Tá, então, vamos tirar a sala de descanso lá da frente, porque eu quero colocá-la aqui. Aí a gente bota novas portas, novas luzes de LED... E vai ter 3 elevadores aqui nessa área. Estudos dizem que uma baia com um elevador gera $800 por dia. Uma baia sem faz $400 por dia. E se colocar 3 elevadores nessa oficina? Tem espaço, a gente só tem que ajustar um pouco.